Coba kau lihat no. Buat cepat pas. Coba kau. Berawal. Ini satu bulan. Hai di sini. Hai di sini. Hai di sini. Tukar kipas dari mereka. Buat apa? Buat. Peraí, vá, deixa eu sair daqui. Bota para trás, bota para trás, vai ficar. Que cara de beleza que uma hora de meu grupo foi. Bota, bota, bota. Bota, vai, vai, bota, vai. Vai, vai. Não, não quis transporte para meter em tempo. O Diego perdeu mais, hein? O Diego perdeu mais do que isso. O Diogo da Cruz, só dá a primeira volta para o Diego da Barra. Vá, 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 vá. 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 Parece fácil. Vá, vá, vá. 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 Bora, pra cá. Thank you.
My mind, the truth.